pegou nós, hein? Vai. Quase. Boa, boa. Vamos chegar. Vai que é o pior saque dele, toma. Olha o Maninho, o pior saque dele.
Já é esse aqui agora. Lembra, né? Que tem uma bolinha.
hoje, eu era bem pior. Ali não. Então ali é pescador. Alguém disse que eu vou botar a faca nele? Quem é aquela guria? É a mina dele? Eu acho que ele botou os corações no meio. Ah, vó! E foi isso o que, mano? Ô, vó! Oi! Cada um tirou uma do baralho. Tá, tá. Esse é o live de ti. Yeah, I'll tell you.